Selvagem, tudo bem? Desejo a vocês um ótimo final de semana. Deus abençoe a todos. Estamos mais uma vez aqui, né, gravando em casa, até passar toda essa pandemia. Felizmente, essa doença aí que estava matando várias pessoas, né? E aqui em Apucarana, nosso amigo Gilvando, né, o sargento Gilvando, né, acabou falecendo. Ele foi a primeira vítima, né, aqui de Apucarana. Meus pêsames à família. Deus abençoe vocês, que os conforte. É, o pessoal lá do grupo do batalhão, né, ficou bastante triste. A gente, né, era um amigo nosso, a gente aprendeu bastante com ele, era uma pessoa, né, que a gente se espelhava, né, uma pessoa batalhadora, né, mas infelizmente aconteceu essa tragédia aí, né, que Deus abençoe a família de vocês. Sargento Gilvando, a minha continência é você, que você esteja aí no céu e intercedendo por nós, né. Um abraço para vocês, um abraço para todo mundo do grupo do batalhão. Clarinha, então vamos continuar o programa aí. E para começar o programa, vamos mandar um abraço lá ao pessoal do Mufato. Eu estive lá fazendo compras, né, junto com a Aline Selvagem. E a gente encontrou lá o Marcelo, né, que é auxiliar de mercado. Também temos o subgerente Paulo e o Laércio, que é vendedor de eletro. Eles pediram para tirar uma foto e acompanha a foto aí. Um abraço pessoal lá do Mufato, né? Eles acompanham o repórter Selvagem pelas televisões lá, né? O canal 38 fica ligado lá no Mufato. E o pessoal vai fazer uma comprinha lá, ó. Acompanha o repórter Selvagem pelas televisões lá, viu? Muito obrigado a todo o pessoal do Mufato, inclusive que deve estar assistindo o programa agora. Um abraço pra vocês aí. Galerinha, o programa contratou dois repórteres e eles vão fazer dois quadros do programa hoje. E o primeiro quadro é com você aí, Francisco. Olá pessoal, eu sou o repórter Albatem Francisco. E vamos agora com o resgate animal? Animal de um urubu. Acompanhe a matéria lá. É isso aí, galerinha selvagem. Recebi uma ligação lá da Mega Fitness, né, da Vanessa. Ela relatou ter um urubu lá com a asa quebrada. Então o repórter selvagem vai lá buscar ele agora. Vamos ver as condições dele. E se ele tiver com a asa quebrada mesmo, com certeza já vai lá para o IAP em Londrina, tá bom? Estamos chegando ali e vamos fazer o resgate dele. Estamos chegando ali já. Não vai dar tempo nem de trocar de roupa, né, que ele está no meio da rua, pode ser atropelado. É, eu perguntei lá pra Vanessa se ela tinha alguma caixa, ela falou que tem. Então, quem não sabe, o repórter selvagem também é eletricista, né? Então, precisar de alguma coisa, dá um grito pra nós aí. Então, tô meio sujo aqui, meio com a calça rasgada, mas vai desse jeito mesmo, os animaizinhos não podem esperar. Beleza? Vamos lá resgatar ela então. A Vanessa já achou a caixa, então vai ser mais fácil a gente capturar ele, levar lá pra casa e achar um lugar melhor pra ele. E ver as condições dele e levar direto para Londrina no IAP, né? Conversar com a Jussiane lá e a gente já vai levar ele. Aí, galerinha, tá ali no cantinho acuado, deve estar com fome já e com certeza tá com a asa quebrada. Ele tá tentando voar. Normalmente, pássaro quando tá embaixo assim, com certeza tá com a asa quebrada, né? Mas a gente vai dar um jeito ali e tentar fazer as melhores condições para ele.
É isso aí, pessoal, chegamos aqui na Mega Fitness então, a nossa amiga Vanessa ligou pra nós. E como é que foi, Vanessa? Eu cheguei aqui pra trabalhar, na hora que eu entrei com o carro, ele tava aqui na frente do meu carro. Aí ele tava tentando voar, aí estacionei, ele subiu, foi lá pro cantinho. Depois de lá ele ficou lá e tá ali tentando voar, não sei se tá com a asa quebrada, o que aconteceu. É, primeiramente, obrigado por ter ligado pro Repórter Selvagem aí, né, ter salvado mais um animal. Na verdade, esse urubu já tá o terceiro dia na rua aí, já me ligaram há 2 dias atrás, eu não consegui achar, ele tava ali no terminal, né, ele foi parar agora, ele tá com a asa quebrada. É, a gente vai ligar lá pra Jussiane de Londrina, no IAP, a gente vai fazer o resgate dele agora, ficar lá em casa, dar uma alimentação que já dá 3 dias sem comer. E o pessoal do IAP de Londrina já vem buscar ele, beleza? Vanessa, obrigado. Obrigada. Pessoal da Mega Fitness, e vamos fazer o resgate do bichinho agora ali. Pra quem não conhece, aqui é um urubu, ele é uma ave de rapina, né? Ele, ao contrário das aves, né? Normalmente o órgão mais apurado das aves é a visão. O urubu, além da visão, ele tem um olfato, né? Que se alimenta de animais mortos, né? De carniça. E normalmente ele se adaptou muito bem à cidade, né? Ele faz ninhos na floresta, né? No lugar original dele. Ele faz em toco de árvores. Em ponta de árvores, né? Na cidade se adaptou em fazer nas casas, né? O sapão aberto, telha. Então ele se adaptou muito bem na cidade. Felizmente nosso amiguinho tá com a asa quebrada aqui, mas a gente vai dar um jeito nele, beleza? Então a gente vai ligar pro IAP, vamos fazer o resgate dele. Enquanto o IAP não vai buscar, a gente vai fazer o acompanhamento dele, alimentação, e até o pessoal chegar e dar um destino para ele. Com certeza vai lá na Unifil, que é o pessoal de veterinária lá de Londrina, beleza? Chegamos em casa aqui, vamos colocar o urubuzinho ali na gaiola. Já entrei em contato com o Luciano, estou esperando ela responder, beleza? Vamos guardar ele aqui então e vou atrás de fígado para ele, né? Para ele se alimentar, uma carne mais mole, né? Que seja melhor digestão para ele. Vou colocar o bichinho lá. Aí nosso amiguinho tá no celular provisório. Vou ali comprar o fígado para ele. Já vamos fazer uma alimentação dele ali. E esperar a Jussiane responder para ver que dia que eles vêm vir buscar o bichinho aí, tá bom? Mais um resgate bem sucedido. E tomara que o bichinho viva aí e possa ter uma vida digna, né? Ele talvez volte para a natureza. E se não conseguir, que fique num zoológico alguma coisa aí, né? Se ele não conseguir voar de novo, que ele possa viver mais vários anos aí, tá bom? Vamos lá, obrigado aí pessoal da Mega Fitness. É isso aí, galerinha, estou aqui na faculdade, deixei lá em casa o fígado, né, para ver se ele come, não vou forçar a alimentação, ver se ele come sozinho, né, ele já ficou quietinho lá, coou, agora à noite eu vou cuidar dos meus animaizinhos, se eu conseguir eu faço imagem dele para você e vamos ver se ele comeu o fígado lá, se ele não comeu, né, eu vou deixar até amanhã. Amanhã eu forço a alimentação nele, né, com a pinça, coloco na boca dele, né, porque ele deve estar bem fraco, já é o terceiro dia que ele está na rua e a gente controla ele só hoje, igual eu falei. Já me ligaram com esse urubu já faz 3 dias atrás, né? Agora que foram achar ali na Mega Fitness. Então, vou fazer o acompanhamento dele. A Jussiane ainda não me respondeu, né? Até agora à noite. E ela respondendo, eu já dou satisfação para vocês, beleza? Então, à noite a gente se vê aí. Vamos tentar alimentar o animalzinho. Deve estar morrendo de fome. O pessoal do IAP tá vindo aqui já para Pucarana. Vamos entregar o urubu, né? Quem tá vindo aí é o Rafael. A Jussiane já entrou em contato com nós. E eles vão dar os atendimentos necessários. Estou pegando os equipamentos para pegar o urubuzinho, colocar dentro da caixa e dar destino para ele. Obrigado ao pessoal de Londrina aí, do IAP, pessoal da Mega Fitness aí que ligou pro Repórter Selvagem. E vamos capturar o animalzinho ali agora, que o bicho é bravo, e entregar o pessoal do IAP. Vamos lá?
Bom, pessoal, agradecer o Rafael aqui, beleza, Rafael? Certo. Ir lá de Londrina lá buscar um animalzinho. Agradecer o pessoal também lá da Mega Fit, né, que ligou pro Repórter Selvagem aí buscar um animalzinho. E ele tá levando lá pra Jussiane e eles vão dar destino lá, vão levar na Unifil, né, Rafael? Fazer o tratamento dele na Unifil e depois soltar ele de volta. É isso, se Deus quiser. Obrigadão mais uma vez aí e vamos lá pro programa agora que tem mais Repórter Selvagem. Repórter Selvagem Francisco já tá contratado pro programa, viu? Desce na papelada aqui segunda-feira. Valeu! Galerinha, vamos aos comerciais agora, que daqui a pouco tem mais Repórter Selvagem. A Promed Comércio de Produtos Hospitalares. Desde 1994, atendendo Apucarana e o Vale do Ivaí. Aqui você encontra cadeira de rodas e banho, muletas e ortopédicos, modeladores femininos e masculinos, móveis hospitalares, curativos tradicionais e especiais, dietas hospitalares, aparelho de pressão e inalação, balanças, termômetro, materiais para colostomia e urostomia e muito mais. A Promed Produtos Hospitalares. Na rua Rio Branco, 517, em frente ao Hospital da Providência. Fone 3033-2792. Do mais simples ao sofisticado. Na Vidraçaria Cristal você encontra produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia. Vidros, box, espelhos, esquadrias de alumínio, grades para janela, acrílicos e muito mais. Vidraçaria Cristal, sua casa ou empresa com vidros de qualidade, com preço justo e entrega rápida. Venha nos fazer uma visita. Rua Padre Severino Ceruti, 200. Telefone 4334232642 e WhatsApp 43999374939. Vidraçaria Cristal, sinônimo de qualidade. Cuide bem do seu pet no Tolimpinho, clínica veterinária e pet shop. Aqui tem tudo que o seu animalzinho precisa. Consultas, banho e tosa, rações, medicamentos, vacinas e enorme variedade de produtos e acessórios. Atendimento com veterinário no local e a domicílio. Tolimpinho, um local de carinho, higiene e bem-estar para o seu pet. Telefone 43-3033-3340. E para a emergência, 439-9843-1278. Tô limpinho. A Eletroluz não para de inovar e convida você para ter uma ótima experiência de compra. O maior prazo para pagar, as melhores marcas, fácil localização e amplo estacionamento. E agora com uma novidade, vendas de materiais hidráulicos para Apucarana e região. Eletroluz, Avenida Paraná, número 333, fone 3162-1100. Materiais elétricos, hidráulicos, ferramentas e iluminação é na Eletroluz. Ele não escolhe a hora para ficar doente, nem a gente para salvá-lo. Se seu pet precisar de cuidados especiais, leve no Plantão Pet Clínica Veterinária. Consultas, exames, vacinas, internamentos, cirurgias e com plantão de atendimento 24 horas. Plantão Pet Clínica Veterinária. Aqui o seu animalzinho é tratado com o mesmo carinho de um bebê. Na Avenida Minas Gerais, 1951. Telefone 43-3033-4447 e emergência 439-9843-1278. Plantão Pet Clínica Veterinária. Você precisa de um portão que acompanhe seu ritmo. A PPA tem os portões automáticos mais rápidos do mercado. Novas tecnologias, conforto e segurança com muito mais velocidade. Portões automáticos PPA. Rapidez é a nossa marca. Distribuidora autorizada em Apucarana. Apucarana Bike Shop. Uma loja completa. Venda de bicicletas e consertos em geral. Pagamento facilitado. Venha conhecer. Na Avenida Curitiba, número 438, na Barra Funda. Fone 99601-8937 e 99688-5317. Guerra, artigos militares e barbearia.
utensílios para o exército, polícia militar, polícia civil e segurança em geral é aqui. Venha fazer sua barba e corte de cabelo conosco. Guerra Artigos Militares e Barbearia. Venha conhecer na Avenida Minas Gerais, número 1881, próximo a Pit Stop Pneus. Guerra Artigos Militares e Barbearia. Telefone 999-645291. Apucarana e região tem Felipe Eletricista, instalações elétricas em geral, portões eletrônicos, cercas elétricas e muito mais. Felipe Eletricista, qualidade e preço justo. Faça orçamento sem compromisso pelo telefone 998-20-1508. Galerinha, vamos conhecer nossos patrocinadores. É, tem os melhores produtos aí, os melhores serviços, tenho certeza, o Repórter Selvagem garante pra vocês, beleza? Galerinha, vamos agora com mitos e verdades? E o mitos e verdades dessa semana foi lá na cidade de Cambira, Aline Selvagem, é com você! Sou Aline Selvagem, esse é o quadro Mitos e Verdade. Hoje estamos aqui na cidade de Cambira. Galerinha, fiquem aí com as imagens da cidade de Cambira e logo vamos sair aí na praça para conversar com alguém para ver se eles têm alguma história para contar para nós. Com a Camila Fernanda e ela tem uma história para contar para nós. Conta aí, Camila. Olá, boa tarde. Então, eu sou a Camila, moro em Cambira. Eu tenho um pet shop, né, o estilo pet. E quando eu era criança, os meus pais falavam que se sentava uma coruja no telhado, alguém da família morria. Isso é mito ou é verdade? E aí, Repórter Selvagem, é mito ou é verdade essa história? Será? Ah, Camila, eu tenho uma notícia para dar para você, viu? Essa história é um mito. E para explicar melhor essa história, vou pegar os meus animais de estimação, é a Luna e o Lipe. Vamos lá fora e eu vou falar um pouquinho dessa história para vocês. E para contar melhor essa história para vocês, estou aqui com o Lipe e com a Luna. Elas são duas corujas de igreja. O Lipe é esse aqui, né, que tá olhando bravo para a Luna, e a Luna é ela. Então ela é uma fêmea e um macho. Essa lenda, né, da rasga mortalha, que é essa espécie de coruja, ela fala que quando ela pousa em cima do telhado, ou quando essa coruja está perto e dá aquele grito dela, né, específico, né, do rasga mortalha, a pessoa acaba morrendo, né? E isso não passa de um mito, né? Isso não acontece. Se fosse verdade isso, eu já estaria morto fazia tempo, né? Eu e minha família. Então, isso com certeza é um mito. Galerinha, as corujas são importantíssimas na cadeia alimentar. Elas se alimentam de vários camundongos, né? Uma ninhada de coruja pode ter ali entre 5 a 3 filhotes, né? E cada coruja, ela se alimenta, quando tá na fase ali que ela tá crescendo, né, que o filhote tá com a pluminha, ela se alimenta bastante, né? O Lipe quando chegou e a Luna quando chegou, ela se alimentava 4 vezes ao dia. Então você imagina, na natureza, o pai e a mãe tem que catar esses ratos, né, esses camundongos, e alimentar os filhotes. Então além de alimentar eles, né, eles acabam fazendo a alimentação dos filhotes dele. Então um casal de coruja ali pode caçar até 15 ratos numa noite. Então tá vendo como ele é importante na cadeia alimentar, né? E essa história aí, a gente pesquisou lá, né? A gente não tem fontes, né? Mas eu garanto pra vocês que é um mito,
né? A gente tem essas corujas aqui e se fosse assim, né, minha família inteira já estaria morta. Né? Uma curiosidade das corujas, que elas dobram o pescoço, né, 190 graus e 180 graus, né? Por quê? Porque o músculo, a musculatura dos olhos dela não se mexe, né? Os olhos dela são fixos na cabeça. Então, ela aderiu essa movimentação para conseguir fazer a sua presa. Então, ela tem essa forma de disco, né, na cabeça, que quando ela vê um animalzinho, é um rato, por exemplo, ela consegue focar, né, e chegar o som até os seus ouvidos, né? As penas das corujas têm uma cerda na pena dela, então o voo dela é silencioso, você não consegue escutar o barulho do voo dela, né? O Lipe, né, ele é um machinho, ele é um pouquinho menor, e a Luna é uma fêmea, ela é um pouquinho maior, né? As fêmeas normalmente são um pouquinho maiores para aguentar a gestação, né, dos ovos ou de filhotes, né, quando ela nasce de placenta. Então normalmente no mundo animal as fêmeas são maiores, né, mas tem suas exceções. Dá uma olhada, tem gente que tem coragem de matar esses animais por causa dessa lenda, né? Então o Repórter Selvagem está aqui para tirar esse mito e acabar com essa matança, né? Essas corujas são importantíssimas na cadeia alimentar. As minhas duas corujas são legalizadas, né? Ela tem essa anilha que está no pezinho delas e ela veio do criatório em Falco, lá de Minas Gerais. Então você pode ter um animalzinho desse e você vai curtir igual um cachorrinho e um gato, né? Tem bastante cuidados especiais, né, com a alimentação, né? Aqui atrás temos o terrário delas, né? De manhã fica o meu gavião, que ele tá ali atrás, e à noite eu solto as duas, né? Essas corujas todas são noturnas, então elas predam os animais, né? O rato, ele é noturno, então ela se adaptou para conseguir pegar a sua presa na parte noturna, beleza? Camila, pessoal de Cambira, muito obrigado. E Aline, é com você. Camila, espero que o programa tenha esclarecido as suas dúvidas. Obrigada ao programa por esclarecer minha dúvida e do pessoal de casa. E o pessoal de Cambira, de toda a região, venha fazer uma visita pra gente no nosso pet shop que nós estamos abrindo. Venha que vai ser bem legal. Fiquem com o programa agora que tem muito mais Repórter Selvagem. Tchau! Tchau! Todo o pessoal de Cambira aí, ao Peroba e família que acompanha o Repórter Selvagem também, né? Com certeza está assistindo agora. E pessoal, vamos comerciais daqui a pouco, tem mais um resgate aí. A Tropic Ambiental presta consultoria ambiental em diversas áreas, desde licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. Também atuamos na elaboração do programa de gerenciamento de resíduos sólidos, levantamento de fauna e flora, treinamentos, cursos e palestras, cadastro ambiental rural, dentre outros. Tropic Ambiental, telefone 449-9986-2332. Precisando de embalagens ou produtos para festa de aniversário, chá revelação, chá de bebê, batizados, formatura, casamento ou aquela surpresa especial? Vem para Plastique Festas. Aqui você encontra novidades que vão surpreender você e seus convidados. Venha montar a sua festa conosco. Temos produtos para decoração, variedade em bexigas, balões metalizados de números e letras com opção de enchimento com gás hélio. Também temos flores, painéis de diferentes temas, suportes e forminhas especiais para montar aquela mesa de doces, embalagens, balas, chicletes, confeitos e mini brinquedos para montar suas lembrancinhas e ainda variedade em velas tradicionais ou personalizadas. A parte de papelaria da festa você também encontra aqui. Adesivos, tags e topos de bolo personalizados com o tema da festa, nome e idade do aniversariante. Na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, número 30, entre a Praça do Redondo e a Chevrolet. Fone 30338151 e WhatsApp 996977613 e 9 com a Plastique Festas. Nutricionista Marjorie Matias, atendimento clínico e dietas individualizadas, reeducação alimentar, emagrecimento, ganho de massa magra, diagnóstico e avaliação nutricional. Nutrição é saúde. Atendimento na Avenida Curitiba, número 831, Barra Funda. Agende seu horário, 43 99832 2839.
Estilos Pintura, serviços de pintura em geral. Fazemos todos os tipos de serviços de pinturas com qualidade, agilidade e bom preço. Estilos Pintura, referência em Apucarana e região. Venha fazer um orçamento sem compromisso. Fone 99832-7930 e 99932-5285. São Bernardo Auto Center e Autopeças. Aqui você encontra tudo para o seu veículo: alinhamento, balanceamento, embreagem, freios, cambagem, suspensão, injeção eletrônica, correia dentada, escapamento, pneus, baterias, troca de óleo, motor e muito mais. São Bernardo Auto Center e Autopeças. Na rua Ângelo Portinari, número 362, telefone 3033-3561. E 99676-0100. Está com problemas com o seu cãozinho? Então ligue agora mesmo para o adestrador canino Marcelo Silva, o Mr. Pet, e tenha resultados reais. Orçamento sem compromisso. Fone 99687-9445. Fortaleça a relação entre você e o seu cãozinho. Marcelo Silva, o Mr. Pet. Confiança e equilíbrio na educação do seu pet. Ligue agora para o Mr. Pet. 99687-9445. Galerinha, chama o pessoal de casa, o papai, a mamãe, né? Coloca a máscara aí, senta no sofá e agora temos a segunda repórter. Maria, é com você! Olá, galerinha, eu sou a repórter selvagem Maria Eduarda e vamos agora para o resgate animal. Animal de hoje foi também na cidade de Apucarana. Uma moradora de Apucarana ficou com muito medo que tinha um animalzinho correndo no forro da casa dela. E o repórter selvagem foi lá conferir qual animal que era. Acompanhe as imagens aí. Pessoal, recebi uma ligação do amigo meu aí, disse que lá na tia dele tá tendo uns barulhos meio estranhos na casa, né? A gente combinou de ir lá mais ou menos umas 6 horas da tarde, né? De 6 a 7 horas. E vamos lá ver o animalzinho que tá andando no forro dele. Vamos lá ver? Então o nosso amigo tá nos esperando ali no Kaique, né? Ele vai levar até a casa da tia dele lá. E vamos descobrir o que é esse monstro aí que tá correndo em cima do telhado. Ele não passou a localização pra mim, que ele preferiu levar nós lá, né? Então a gente vai ali no Kaique agora e vamos lá na casa da tia dele. Vou deixar a câmera armada de hoje pra amanhã. Eu acho que se tiver, como ela falou que tá todos os dias lá, eu acho que hoje já consegue saber qual animal é. Eu chuto, né, pelo estrago que diz que tá fazendo, acho que é um gambá, né? Mas a câmera trap vai falar pra nós. Vamos lá? Chegamos aqui então na casa da tia do nosso amigo lá e vamos armar a câmera trap, né? E eu trouxe de isca uma banana, né? Que se for gambá, alguma coisa assim, vou ver se ela tem um queijo lá, alguma coisa assim. Pra gente colocar de isca lá, ver se esse animalzinho aparece pra gente ver o que que é, né? Vamos lá então, vamos ver o que que dá. Amanhã a gente vai saber que animalzinho que é. Já conversando com a tia dele ali, vamos ali dar uma olhada então. Vamos ver onde vai armar a câmera dele. Vai precisar de escada, telha ou alçapão. Vamos dar uma olhada. Então pessoal, estamos com a Eliane aqui, ó. Ela vai contar pra nós aí como que tá sendo os barulhos aí. Como é que foi, Eliane? Então, faz tempo já que eu tô ouvindo barulhos andando no meu forro da casa, um barulho muito estranho. Nossa, dá muito medo. Eu acho que vai até cair em cima de mim. Eu nem durmo de tanto que anda em cima dessa casa. Não, é isso aí então, pessoal. Vamos armar a câmera trap ali e vamos ver que animalzinho que é esse aí que tá incomodando o pessoal aqui. Eu acho que é um gambá, né? Mas vamos ter certeza. É isso aí. Vamos usar então a câmera trap. Vamos abrir o forro ali agora. Deixar a banana de isca e amanhã a gente vê o que vai dar na câmera aí, beleza? Vamos lá. Thank you.
isso aí, pessoal. Acabamos de armar a câmera trap. Amanhã a gente vem buscar. E eu vi fezes ali. Eu vou ver depois na filmagem aí, confirmar de qual animal que é, beleza? Mas amanhã a gente vem ver as imagens aí e já descobre esse animalzinho que tá correndo no telhado aí. Pessoal, valeu. Amanhã tá de volta. É isso aí, pessoal. Segundo dia aqui na casa da nossa amiga. Ela falou que fez barulho a noite inteira. Vamos ver os animalzinhos dela lá então. Vamos descobrir o que tá fazendo bagunça no telhado dela. Galerinha, vamos pegar a câmera ali agora. Fechar o sapão ali. É isso aí, pessoal. Vamos em casa lá então. Vamos ver os animalzinhos que apareceram. Não trouxe notebook, tava sem bateria. E vamos descobrir qual animalzinho que tá incomodando aí o pessoal, né? Vamos lá. Pessoal, descobrimos quem foi o causador daquele barulho na casa da nossa amiga lá. A nossa amiguinha Trap aqui conseguiu registrar várias imagens para vocês. Eu já tinha suspeitado já, né? Eu vi fezes, né? O tamanho do barulho, né? Que ela falou, disse que o barulho era bem alto quando, quando ele andava na casa. E a gente conseguiu imagem para vocês aí. Então, o animalzinho que apareceu lá foi um gambá. Ele é um marsupial, né? Ele tem uma bolsa, né, chamada marsupio, onde ele leva os filhotes. E ele se alimenta ali de ratos, né, carrapatos, escorpião, frutas. Então ele é um animal onívoro e é super importante na cadeia alimentar. Felizmente a mulher está incomodada com o barulho, a gente vai tentar fazer a captura dele, mostrar em outra matéria. E vamos soltar ele numa mata aí, porque ele possa viver tranquilo e que algum ser humano não acabe matando ele, né, por falta de conscientização ambiental. Então, fique com as imagens aí e vamos lá pro programa que tem muito mais Repórter Selvagem. Selvagem Maria, né? Ela fez um resgate animal aí, muito obrigado. Mandar um abraço pro pai deles lá, o Flávio, e eu tenho uma surpresa pra vocês, hein? A Maria e o Francisco fizeram uma soltura do animalzinho, acompanha aí. É uma soltura de um animalzinho. Não percam no canal 38, depois da 1h30, Felipe Porto Selvagem. Espero vocês lá. E quem que é esse animalzinho? É o Brunão da Índia. Como que é o nome dele? Flávio, Deus abençoe seus filhos, a sua esposa aí, né? Muito obrigado aí, a gente conversa pelo celular, né? As criancinhas ficam brincando de Repórter Selvagem lá. E ele mostrou esse vídeo aí dos filhos dele soltando o porquinho da Índia, né? Muito legal. Desde cedo a gente conscientizando as crianças e com certeza vão ser ótimos seres humanos, né? Galerinha, vamos conhecer um pouco o camelo agora? Os camelos constituem um gênero de ungulados artiodáctilos, um par de dedos de apoio que contém duas espécies, o dromedário, que é conhecido por ter uma corcova, e o camelo bacteriano, as duas corcovas. Ambos são nativos das áreas secas e desérticas da Ásia. Ambas as espécies são domesticadas, fornecendo leite e carne para consumo humano. São animais de atração. Humanos têm domesticado camelos há milhares de anos. O nome camelo vem do grego camelos, a partir do hebraico, ou fenício gamal,
camelo, possivelmente a partir de uma raiz que significa suportar ou carregar, espécies extintas do gênero que foram os camelos externos. Os camelos são aparentados quatro espécies de mamíferos, ou seja, da mesma família: a lhama, a alpaca, o guanaco e a vicunha. As evidências fósseis indicam que os ancestrais dos camelos mais modernos evoluíram na América do Norte durante o período paleógeno. Povos antigos da Somália, os puntos domesticaram os primeiros camelos muito antes de 2000 a.C. Mesmo com a existência de mais de 13 milhões de dromedários hoje, eles foram extintos como vários animais selvagens. Os camelos são instrumentos de travessia no deserto, pois não necessitam ficar bebendo água a todo momento. Eles constituem o transporte mais rápido, pois camelos são animais preparados para o deserto. Ambos são animais herbívoros e o coletivo de camelos é cáfila. Quando se sentem ameaçados por outros indivíduos, geralmente eles cospem no sujeito em questão. Em situações extremas, eles podem até morder. É isso aí, pessoal. Esse é o camelo, né? Acho que muitas informações aí o pessoal não conhecia. E, né, depois de tanta notícia ruim aí do Covid-19, né? O Repórter Selvagem é notícia boa pra vocês, né? Eu vou ser papai, né? Tô muito feliz. E aqui nós temos aí, ó, temos um Repórter Selvagem. Vai acompanhar o Repórter Selvagem nos resgates dos animais, né? Fazendo as matérias aí na Aventura Selvagem. E eu tô muito feliz aí. Queria agradecer a Deus que ele vinha com saúde, né? Ou menino ou menina. E daqui uns meses aí, vou mostrar a foto dele pra vocês aí. Muito obrigado, viu? Galerinha, o programa vai ficando por aqui. Espero vocês sábado que vem aqui no canal 38. Tchau e até sábado que vem. Um mês o tempo voa, eu já sou. E você nem descobriu. São dois e chega perto, mas eu ainda sou pequeno demais, viu? 3 meses e o tormento, esse teu sofrimento, eu também já posso sentir. Vê se aquieta o coração, pra quando eu sair daqui. Talvez eu dê trabalho, uma vida de despesas, mas por favor me deixa ficar. E se por um acaso eu não tiver seus olhos, você ainda vai me amar. Eu sei que a ansiedade é quase uma inimiga, mas eu não quero ser confusão. Então por favor, me deixa na sua vida, mas vê se aquieta o seu coração. Se é tempestade, todo medo, se for arrependimento, por favor, tira daí. Você ainda não me tem inteiro, nem me conhece direito, mas já posso te ouvir. E quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda, eu nem preciso te ver. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. 4 meses tempo, eu te imploro paciência. Eu vim do céu por causa do amor. No quinto faltam 4 e eu aposto que os presentes já estão vindo em rosa ou azul. E quando chega o 6º, todo mundo já vê que você não anda sozinha. No 7º eu já tenho lencinhos com meu nome. Desculpa, pai, mas ela é só minha. Se é tempestade, todo medo, se for arrependimento, por favor, tira daí. Você ainda não me tem inteiro, nem me conhece direito, mas já posso te ouvir. E quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda, eu nem preciso te ver. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você.